Boa noite para todos. É sempre com grande satisfação que nós nos reunimos para estudar, para refletir em questões tão organizadas, tão iluminadas como os assuntos que são contidos na doutrina espírita e no cristianismo. Nosso tema de hoje é um tema muito importante. Eu espero que ao chegar ao final dele, a gente possa sentir o quanto que ele é importante. Vigiai e orai, para que a gente possa ter uma ideia do tema. Antes, nós gostaríamos de dizer que nós pretendemos desenvolver de uma forma bem simples, bem básica. Quem quiser fazer perguntas, pode fazer perguntas, sem, no entanto, deixar de focar na seriedade e na gravidade desse tema. O que diríamos de uma casa em que o seu dono, o seu morador, não lavasse as vasilhas, deixasse-as acumular na pia, não cuidasse das roupas, deixasse as roupas jogadas por lá, não se preocupava com a quantidade de papel que juntava e tinha aquela papelada toda e depois deixava até de pagar uma conta ou outra porque nem sabia onde estava, de tamanha quantidade de papel? O que diríamos de uma pessoa que deixava janelas abertas e as tempestades chegassem, molhassem os móveis, estragassem os móveis? Certamente a gente diria que é uma pessoa descuidada, uma pessoa sem atenção com as coisas que tem. É uma pessoa, diríamos, de certa forma, invigilante com aquilo que lhe é dado. Saindo agora da casa para olharmos a nossa alma, o nosso espírito, o nosso bem imperecível, eterno, o que dirá a nós próprios, o que diremos de alguém que não cuida, que não zela de si próprio? Esse é o nosso assunto de hoje. Um assunto simples, claro, mas muito sério. Tão sério que está contido na Bíblia a palavra vigiai 77 vezes, em 77 registros. E o termo orai está mais de 400 vezes. Então, por essa estatística, a gente vê que o assunto é sério. Às vezes a gente vive e não pensa. A gente faz automaticamente, vai no automático, mas a gente não pensa tamanha seriedade que é. Emmanuel, no livro Pão Nosso, nos lembra que vigiai e orai foram palavras pronunciadas do lábio de Jesus. E o Mestre Jesus é esse amigo perfeito, amigo certo, das horas incertas e das horas certas, e que veio para nos conduzir da ignorância para a sabedoria, do instinto para a razão, das trevas para a luz. Então, realmente, se ele disse tantas vezes como disse, porque realmente esse tema precisa ser trabalhado e é o que nós vamos buscar fazer na noite de hoje. Vamos começar então com, apesar de poder parecer que a gente sempre tem uma colinha aqui, né? Porque fica maior aqui. Passou dos 20. Opa, acho que eu fui para trás aqui, né? É vigiar e orar. Então vamos iniciar então fazendo alguns conceitos básicos do que vem a ser o termo. Aí nós vamos trabalhando. Vigiar significa cuidar. Significa velar, estar atento, estar de sentinela. Às vezes a gente vive a vida, mas poucos de nós parou para poder pensar, né, no cuidado que nós temos que ter conosco mesmo, né, se nós estamos velando pelo nosso espírito, estamos tendo o cuidado necessário. A questão do orai, nós já sabemos que orar é essa conexão com o alto, essa conexão maravilhosa com o alto, através da qual a gente pode pedir, a gente pode agradecer, a gente pode louvar.
Mas para que a gente fique dentro do tema orai e vigiai, nós trouxemos aqui uma colocação um pouco mais profunda do livro Missionários da Luz, para que a gente possa ir trabalhando. E que diz o seguinte, que a oração é o mais eficiente antídoto do vampirismo. A prece não é movimento mecânico de lábios, nem disco de fácil repetição no aparelho da mente. É vibração, energia, poder. E aí nós temos a passagem diretamente de Mateus, vigiai e orai para não cair em tentação. Com esse conceito básico, alguém quer trazer alguma pergunta? Nós decidimos, então, daqui para frente, com essa a preparação inicial, essa introdução, nós vamos, então, trabalhar dois lados do vigiar e orar. Por que vigiar e orar? Nós vamos mostrar dois lados, um e depois outro. Uma razão, a primeira... A razão primeira do orar e vigiar é por causa de nós próprios. Todos nós que estamos aqui, e é maravilhoso estarmos aqui, tomamos a decisão de estar aqui, de estudar, de aprender, de buscar alguma coisa, isso é maravilhoso. Mas, por trás dessa nossa presença na casa espírita, muitos de nós, e eu me incluo, nós temos milênios de anos que vivemos nas sombras, que desviamos do caminho, que machucamos e que fomos machucados, que cultivamos muitas coisas que nos prejudicaram o espírito. E essas experiências passadas, elas não acabam, elas ficam no nosso inconsciente. E vez por outra, elas emergem. É por isso que às vezes a gente fala, eu quero fazer o bem, eu vou seguir esse caminho aqui, vou fazer o bem. E de repente a gente se pega fazendo uma coisa que a gente não queria fazer. É por isso que Paulo disse que o que eu quero fazer, eu não faço. E o que eu não quero fazer, isso eu faço. Porque são aquelas experiências passadas. Então, quando nós falamos em vigiar e orar, e a primeira atenção que nós vamos focar aqui é por nós mesmos, porque Emmanuel vem nos dizer... Estou aprendendo a mexer com isso aqui ainda. Vigiai e orai para não cairdes em tentação. E Emmanuel nos diz que as mais terríveis tentações decorrem do fundo sombrio de nossa individualidade. Então, quando a gente está falando aqui, não é o Márcio que está falando, não. Tudo que a gente está falando, nós estamos buscando lá na base da doutrina. E aqui Emmanuel está dando suporte aqui para a gente, dizendo que as maiores dificuldades, as maiores tentações, elas estão lá no fundo de cada um por causa das experiências. Então, nós já decidimos, quando a gente está aqui, nós já decidimos o caminho que a gente quer seguir. Mas a gente não pode ignorar que nós temos um passado e que ele vai vir e eclodir. Que nós temos que aprender hoje a abrir os olhos e prestar atenção a certas coisas. Nós vamos ver daqui a pouco, quando a gente entrar mais em detalhes na parte de vigiar. Mas para ilustrar esse trabalho de hoje, nós vamos passar um pequeno vídeo. Vocês podem rir, porque o vídeo eu acho muito engraçado. Você também acha, amor? Que vai ilustrar essa questão da vigilância como uma coisa que acontece, o descuido nascendo da própria pessoa. Vamos lá, só entender quando for mostrando. Tem som? Tem não. Tem não. Eu posso contar a história. Ele está ali reclamando. Eu tô. Como é que você acha que eu tô? Tô mal, tô muito mal. Tô conseguindo fazer nada, tô fraco, uma angústia enorme, um vazio. Tudo que eu faço dá errado, não consigo terminar nada que eu começo a fazer. Eu acho que deve ter um espírito obsessor me perseguindo. Parou!
Obsessor, sou eu. Mas você... Calma, Oswaldo, eu só vim aqui bater um papo rapidinho, trégua. Tá? É rápido, fica tranquilo. Mas, cara, o que, que eu te fiz pra você me perseguir? Isso é uma longa história, deixa eu falar. Eu te matei em outra vida ou alguma coisa assim? Não, matou não. Você me destruiu. Você destruiu minha família, morreu de fome por sua causa. Você era um fofo, um amorzinho de pessoa, né? Para de me atormentar, por favor, não aguento mais. Não, aí é que tá. Eu não consigo te atormentar. Quando eu penso em te atormentar, você já se prejudica sozinho. Hã? Eu fico só olhando, porque você é mestre em se dar mal sozinho, não precisa fazer nada. Então para de colocar a culpa em cima de mim, de tudo que de errado te acontece, ok? Deixa em paz, larga. Quem é o obsessor aqui? Quem é que tá louco? Mas como assim? Por exemplo, Oswaldo, eu chego aqui de manhã pronto pra te presidiar. Beleza, hoje vou perturbar o Oswaldo. Mas você já acorda, bicho. Mal-humorado. Você já começa destratando tua filha, teu vizinho, o padeiro, o cachorro, o periquito, o papagaio. Oswaldo, eu já tentei fazer uma prece pra ver se alguém ilumina essa tua cabeça, mas nem os benfeitores espirituais conseguem chegar perto de você. E você é chato. É tão simples. Basta você estar na tua, eu chego aqui, te obsidio, vou embora. Desculpa. Você atrai uma multidão de obsessor aqui, Oswaldo. Eu que tenho direito de me vingar, tenho que chegar me acostumando. Você não, porque é um monte de capeta que me com sua culpa, você atrai. Oswaldo, bota uma coisa nessa cabeça. Cada palavra de ódio, de rancor, de autopiedade que sai dessa tua boca é uma pedra que você mesmo bota no seu caminho. Eu não tenho nada a ver com isso. Entendeu? Vamos ter mais um pouquinho de equilíbrio? Vamos tentar? Um pouquinho pra te fazer o trabalho dele, pode ser? Pode ser. Ok? Agora eu vou embora que eu não tô aqui pra ficar dando um conselho, não. Tá? Isso é coisa de mentor e eu sou obsessor. Ok? Ok, irmão. Deixa em paz. Eu não sei o que fazer. Eu queria muito compartilhar esses vídeos todos lindos. Mas eu não consigo. Eu não consigo nem me inscrever no canal. É muita depressão. Muito bom. Então isso aí dá para ilustrar. Que às vezes é muito fácil a gente falar, ah, aquela pessoa que está a causa dos nossos problemas, né? Nós temos que transferir, a gente gosta às vezes de transferir para os outros, mas na verdade, conforme a gente está, né, mostrando uma forma aqui descontraída de dizer que na verdade nós somos os maiores causadores e nós vamos aqui apresentar algumas coisas que vai nos deixar abrir os olhos dentro do nosso tópico da noite de hoje. Para ilustrar, no nosso processo evolutivo, nós vemos aqui que nós estamos no presente e aí as forças desequilibradas do nosso passado, elas vêm como tarefa de reajuste para que a gente sedimente com os nossos valores, né, os conhecimentos, os estudos que estamos fazendo aqui, as reflexões que a gente está fazendo, que isso aí, enquanto não está sedimentado, nós vamos vez por outra ser pego aí com a perna trocada, e aí a gente vai ter que aprender como que faz esses reajustes até firmar, mas são sugestões de inferioridade baseadas na nossa própria experiência, né? A luta entre o homem velho e o homem novo constante em cada um de nós, daí a necessidade de vigiar e de orar para que a gente preserve. Nós falamos aqui da importância de preservar a casa, cuidar da casa, né? Que se a pessoa não cuida direito, a gente fala que pessoa descuidada, não tem atenção com as coisas dela. E o nosso espírito? Nós estamos cuidando do nosso espírito, nós estamos prestando atenção no nosso espírito, somos zelosos? Essa que é a reflexão da noite. Então essa é a primeira parte. Né, para que a gente entenda que nós devemos estar atentos. Simples, básico, mas muito importante. A gente precisa cuidar de nós mesmos, fazermos avaliações. Nós vamos entrar em detalhes daqui a pouco. A razão por que vigiar e orar, a segunda já vem também da mesma importância, mas já vem da parte de fora. Nós estamos aqui na atmosfera em que vivemos hoje, num período de transição, de melhoria, buscando aí alterar o mundo para que seja um mundo melhor, um mundo de mais harmonia. E nesse aspecto,
parece que abriram as portas aí de... dando oportunidade a espíritos ignorantes, espíritos ligados, associados ao mal, para que eles tenham assim, a última oportunidade de progredir. E eles não querem a melhora de ninguém, eles querem continuar fazendo o que eles estavam fazendo. Então, nós temos constantemente, quanto mais a gente quer melhorar, mais nós temos, eu diria, olhos em nós. Principalmente, quanto mais ligado, né, Mauro, Marisa, quanto mais estivermos, então, dirigindo algum trabalho, participando de alguma atividade, aí é que vai ter mesmo. Porque eles vão estar de olho esperando uma queda nossa para que esse plano de melhoria não dê certo. E o mal não é malzinho, não. O mal é mal mesmo. E os espíritos que estão contrário ao bem, eles estão esperando para nos dar uma rasteira daquelas em que a gente, certamente, simbolicamente falando, cairia com a cara no chão. E são magnetizadores. Tem espíritos que estão estudando o espiritismo, estudando o magnetismo, para saberem como que vão atrapalhar as coisas. E são muitos espíritos que estão nesse processo, e nesse aspecto a gente às vezes vê assim, uma pessoa às vezes que tende a ser uma pessoa, um bonzinho, né? Uma pessoa boa, né? A gente vai pensar, essa pessoa é pessoa boazinha, né? Pessoa é o bonzinho. Nós sabemos que tem muitas pessoas espíritas que a gente olha, ah, bonzinho essa pessoa, né? Mas o bonzinho tem que ser um bonzinho forte. Se o bonzinho for só bonzinho, ele vai ser abocanhado aí nesse momento de transição. Então tem que ser um bonzinho forte. Então, o que nós vamos detalhar isso aí mais daqui a pouco. Dentro lá do Novo Testamento, dos ensinos de Paulo, ele vai nos dizer, para que a gente sinta como é essa conexão nossa, que também nós, considerando, estamos rodeados por tão grande nuvens de testemunhas, desembaracemo-nos de tudo que nos atrapalhe, do pecado que nos envolve, e corramos com perseverança a corrida que nos está proposta. Então nós temos uma nuvem de espíritos que nos acompanham o tempo inteiro. Alguns são amigos, alguns querem atrapalhar, alguns são contrários à paz, alguns são contrários ao bem, e ficam nos acompanhando. Às vezes acompanha por muitos e muitos e muitos tempos, às vezes durante toda a vida. E não pensamos que não é com a gente, que a gente acha que é com o vizinho, com a gente não tem ninguém, mas é com a gente também. Nós temos até o exemplo do Divaldo, que um espírito o acompanhou por dezenas e dezenas de anos. E ele via o espírito falou, eu te conheço, e queria atrapalhar. Até que um dia o Divaldo achou um bebezinho na porta lá da mansão, pegou o bebezinho, né, pequenininho, aí o espírito apareceu e falou assim, você vai cuidar disso aí? E o Divaldo falou, é um bebê como qualquer outro, vai ter seus mesmos cuidados. Aí ele falou, essa aí é a minha mãe. E a partir daquele momento, ele parou de perturbar o Divaldo. Então nós temos esse contato, é irreversível essa participação, essa conexão nossa com a espiritualidade, ela está muito mais intensa nesse período de transição. A gente não precisa pesquisar muito, a gente vai nos livros que tratam dessa transição planetária, nós vamos ver que a mediunidade, a sensibilidade de cada um de nós vai estar mais aflorada nesse período. Os espíritos vão tentar atrapalhar, vão tentar dar aquele último ataque, porque eles estão receosos de serem transferidos para um planeta ainda em formação. Então eles ainda têm essa ilusão de que o mal pode vencer, mas estão enganados, porque o bem já venceu. Não há a mínima chance, mas eles vão tentar fazer o máximo que eles possam, e ao mesmo tempo uma oportunidade para eles de melhorarem. Na questão 459 do Livro dos Espíritos,
Kardec, então, nos indaga. Bom, aqui nós temos antes ali uma imagem mostrando os espíritos que estão à volta de uma pessoa, né? Apenas como um exemplo. Mas tem inúmeros espíritos que nos acompanham e sempre de acordo com os nossos pensamentos. A 459, a questão é: os espíritos influem sobre os nossos pensamentos e as nossas ações? Então, os benfeitores espirituais dizem que, nesse sentido, a sua influência é maior do que supondes, porque muito frequentemente são eles que vos dirigem. Então, existe essa presença, existe essa população à nossa volta, e na maioria das vezes é eles que nos dirigem. Apenas um detalhe, que isso não precisa ter uma conotação negativa, não. Essa conotação pode ser positiva também, desde que nós estamos trabalhando, focado no bem, em prece, vigilantes, nós teremos espíritos também interessados nesse tipo de trabalho. Bom, então agora vamos então descer um degrau mais em termos de detalhe, em termos de exemplos mais práticos. A questão do vigiar, então, vamos falar só do vigiar agora, depois nós vamos falar só do orai, e aí vamos ver se a gente aprendeu alguma coisa. Em Marcos, aqui tem uma imagemzinha antes daqui. Em Marcos, no capítulo 13, 33, ele nos vem dizer, ele acrescenta uma palavrinha aí, né? Que a gente falou que tem 77 vezes registrados na Bíblia a importância de orar e vigiar. E aqui ele fala: olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando chegará o tempo. Então, o que os espíritos nos pedem é que vigiemos. Vigiemos, nós escutamos outro dia um termo, num grau de 360. Né? A gente tem que olhar, presta atenção no que está acontecendo, na frente, atrás. Nós vamos ver daqui a pouquinho o que, que é, como é que é, vou vigiar o quê, né? Mas a questão, o convite é que vigiemos e prestemos a atenção constantemente. Não viver achando que está tudo certo, não. Vamos prestar atenção. Nós estamos aqui no mundo em conexão total com a internet, com os vizinhos, com os nossos pensamentos, com o nosso diálogo interno, né? Que nós todos temos um diálogo interno, né? Às vezes a pessoa fala assim, você está falando sozinho, né? Aí, não falo muito sozinho, não, mas... Mas você está falando sozinho? Eu falei, claro, todo mundo fala sozinho. Todos nós temos um diálogo interno. Isso aí é óbvio. Não tem nenhum de vocês aqui, nenhum de nós, que não está falando o tempo inteiro consigo mesmo. De vez em quando, pega e fala o que está falando sozinho, fala para fora, né? Aí a pessoa assim, não, você está falando sozinho? Claro, né? Então, nós temos esse diálogo interno, essa experiência nossa. Nós temos as pessoas às nossas voltas e temos os pensamentos que vêm e que vão. No Rio de Janeiro tem alguns centros espíritas, nós não vamos citar o nome aqui só para preservar, mas onde os médios estudam praticamente 4 anos antes de começarem a exercer o trabalho da mediunidade, e eles estudam todo esse processo, o que eles usam um termo lá que eu aprendi com eles, que chama interferência. Já ouviu falar nesse termo, interferência? E aí eles estudam tanto, Mauro, que eles aprendem a identificar a interferência. E às vezes eles olham assim, às vezes eles fazem isso de uma forma tão natural que eles às vezes conversam num grupo assim, e depois eles falam, aquela pessoa está com interferência, né? Aquela pessoa lá está. Porque vai observar... Interferência é assim, o que que... Você tem a sua conduta, né? Então a interferência é quando vem alguma coisa que vai mudar a sua conduta, que vai atrapalhar o seu modo de ser. Nós vamos dar alguns exemplos aqui do que causa a interferência. A interferência vai ser, por exemplo, você tem a sua forma de ver, e aí você fica invigilante, aí vem a interferência. A interferência vai ser pode ser uma coisa interna e pode ser um espírito que chega e interfere no seu pensamento. E muitas vezes você acha que é você mesmo. Até na sua própria ação. Nós vamos então responder a sua pergunta. Acho que o exemplo vai ajudar, mas se não responder, pergunta de novo. Então, promotores de interferências.
Né? O que que... Agora nós vamos entrar na parte mais prática. O que que promove a interferência para que a gente aprenda a vigiar? Porque o nosso objetivo, nós estamos agora vendo a questão de vigiar. Como é que nós vamos vigiar? Vamos aprender aqui hoje como que nós vamos ver o que que pode causar interferência na nossa vida para que ela seja o quê? Mais zelosa, mais cuidadosa, mais limpa, mais tranquila, a fim de nos trazer mais paz. Nós todos somos espíritos imortais, nascidos para a luz e para o amor. Mas a gente tem que aprender isso, né? Porque às vezes a gente aprende muitas coisas na escola, muitas coisas no trabalho, mas a gente não investe tempo no nosso próprio espírito. Então aí a necessidade de Jesus falar tanto, vigiai e orai, ou seja, seja cuidadoso, seja zeloso e ore. Então, promotores de interferência. Impulsividade. Muito comum nos dias de hoje a impulsividade, porque a internet está indo, né, o mundo tecnológico vai muito, muito rápido, e então, às vezes, a gente toma as decisões às vezes, sem pensar. Outro dia, aliás, foi acho que anteontem, eu participo de uma corrente de orações, vai fazer 2 anos e é uma maravilha. E a gente conversa com o grupo, né? Tem 40 colaboradores internos. Aí essa amiga lá da Bahia mandou um text message para mim dizendo assim: oi, Márcio, tudo bem? Eu falei, tudo bem. Aí ela disse assim: você tá bem? Eu falei, tudo bem. Ela falou assim: você tá chateado? Eu falei assim, respondi para ela assim: olha, eu não tenho nem o direito, nem o motivo de estar chateado. Ela falou assim: então por que que você, na hora de curtir a mensagem lá, você colocou assim, né, na postagem de uma pessoa? Eu falei, eu fiz isso? Ela falou, fez. Aí eu fui lá ver, tinha uma postagem de um amigo meu, Adilson, de São Paulo, aí a postagem que ele colocou, mas na hora de bater rápido lá, aí tem aquelas carinhas, né, eu bati na carinha que faz... Aí nós rimos, eu fui lá e corrigi, obviamente, né? Mas às vezes é uma postagem linda e... então, muitas vezes, a gente, nessa coisa elétrica, a gente faz, às vezes, muito rápido e às vezes a gente não presta atenção. Isso que eu estou falando é uma coisa muito simples, mas nós vamos dizer que, como questão de impulsividade, tomar o máximo de cuidado com text message. Muito, muito cuidado. Porque os espíritos magnetizadores ligados ao mal, ele pode pegar um text que você manda aqui, eles são magnetizadores. Na hora que você manda a mensagem, eles, ó, faz uma bola lá, magnética, e ó, acompanha a sua mensagem, ela chega do outro lado completamente distorcida, e aí motivo de discussão, motivo de briga. E-mails também, mas o text message hoje em dia... Eu até tenho como uma meta, não é nada de doutrina espírita, uma coisa pessoal, porque a gente conversa com muitas pessoas e quando alguém, isso aí, sugestão, né, cada um vê o nível que quer, mas quando um text message chega comentando sobre uma outra pessoa e é mais de 2 parágrafos, eu já vejo como interferência. Porque o espírito de luz, o espírito bom, não vai perder tempo detalhando um argumento para dizer que essa pessoa está errada, que ela devia comportar isso, comportar aquilo. Quando a pessoa começa a elaborar muito, articular muito sobre a vida de alguém, você vê aquela pessoa, pois é, tem isso aqui, tem aquilo outro. Ah, mas eu vou te contar. Para reforçar aquilo, eu vou te provar que tem essa coisa aqui também. E começa a colocar. Quando chegou, é interferência. É alguém que chegou ali no ouvido da pessoa e falou... E tá jogando a energia e a pessoa vai lá, né, e vai passando e manda. E aí se você não vigia, porque é a impulsividade, a mensagem chega, eu tenho que responder isso, porque tem outro text message, porque tem WhatsApp, porque tem, sei lá, Instagram ou o que for. Aí você começa a responder. Então, meus amigos, eu estou dizendo aqui, dentro da questão de vigiar e dentro da impulsividade, para que prestemos atenção nos text messages. Já recebi text message de uma pessoa falando de uma outra. E depois chega uma outra, a outra que ela estava falando, falando dela. E aí sabe o que faz? Deixa em banho-maria.
Ou coloca assim, Deus abençoe, né? Muita paz, né? Tenha um bom dia. Coloca alguma coisa assim, meia. Aí a pessoa depois cai em si. É muito comum. Já aconteceu de pessoas mandarem text message e falar assim, olha, aquele trabalho que a gente estava fazendo junto, eu não quero fazer mais. Não quero fazer mais, tira meu nome disso, daquilo, daquilo outro. Aí você manda mensagem de volta e fala assim, você tem certeza que é isso mesmo que você quer? Pense um pouco, depois você me fala. 2 horas depois a pessoa manda uma mensagem e fala assim, eu pensei melhor, não quero sair não. Como que muda assim, quando a gente fala sair, é uma responsabilidade. A pessoa chega e fala assim, eu não quero fazer isso. Aí você fala assim, espera um pouquinho, pensa bem, é isso mesmo? Aí a pessoa manda depois, não, eu quero continuar assim. Pensei. Então, essa impulsividade, ela está presente na nossa sociedade. E ela é sinal de interferência. Quando Jesus fala, vigiai, ele está dizendo isso, presta atenção na impulsividade. Porque a gente pode tomar decisões erradas. Vou contar um caso aqui, a parte falando do text message, para a gente sair um pouquinho da internet, de um casal que estava limpando uma casa, logo chegou aqui, eles foram limpar uma casa e me contaram isso. E estavam limpando a casa e a pessoa parecia um anjo encarnado, a pessoa, a dona da casa. E estava toda atenção com eles, era uma senhora jovem, com filhos pequenos e tudo. Eles estavam lá limpando, não sabiam inglês, tinha um tradutor que tinha apresentado, ela talvez uma das primeiras casas que estavam limpando, estavam felizes lá. E essa pessoa chegou para eles e mostrou assim na parede uns desenhos das crianças na parede, assim. Aí eles falaram, nossa, ela quer que eu limpo. Não, isso aí não estava na programação. E a partir daquele momento, aquele anjo virou a pior pessoa do mundo. E ela falou, não vou, é um absurdo sair lá do Brasil para chegar aqui e limpar coisa escrita de criança na parede. Não posso fazer isso. E os dois foram ficando descontrolado e deixar a interferência chegar, que seja do diálogo interno, que seja de algum obsessor, não importa, mas eles chegaram a um ponto de tanto descontentamento que eles pediram o telefone, ligaram para a tradutora para falar, olha, nós vamos embora, não vamos limpar mais aqui, que ela quer que a gente limpa. Ele não tinha dinheiro, imagina, vai cancelar sem ter dinheiro. Mas limpar a parede lá que tá suja. Aí a pessoa conversou com o tradutor colocou eles de volta e falou assim, olha, ela disse que nunca te falou isso. Ela nunca te pediu para limpar. Ela estava mostrando como é que as crianças fazem na casa. Entenderam a impulsividade? Como é que é a situação? É o desenho da decoração da casa. Então, essa questão de vigiar, que Jesus falou, é isso, gente. Para a gente prestar atenção na impulsividade. A gente não pode ser impossível. Ter essa resposta rápida, a gente tem que ter mais calma. Os espíritos benfeitores, e tem alguns que a gente conhece de perto, porque acompanham companheiros nossos, alguns deles, essa pessoa muito especial na minha vida, ela diz que o mentor, o que ele mais fala para ela, eu estou falando aqui de médio da Federação Espírita Brasileira, a coisa que o espírito mentor mais faz é isso. Silenciar e orar. Silenciar. A gente não sabe silenciar. A sociedade não pede a gente para silenciar. A gente responde na hora. E aí vem a interferência. Vem a interferência com o passado que a gente tem. Vem a interferência com os espíritos que nos acompanham, que não são nós. Paulo disse e Emmanuel disse aos espíritos, que existe essa interferência. Então, a impulsividade é um grande promotor de interferência. E a interferência, assim como a casa fica suja, a interferência vai sujar a nossa alma. Daí a necessidade. Uma outra coisa, a agitação interna. A agitação interna é sinal de interferência. Né? Às vezes a pessoa está por fora, está muito bem e tudo, mas lá dentro, né, tá com aquele agita, a cabeça está pensando mil coisas, o que vai ser amanhã, o que vai ser, né? A famosa pré-ocupação, que é a ocupação antes do tempo, né? A pré-ocupação não chegou ainda, né? Às vezes a pessoa vai cultivando
a negatividade acaba se atrapalhando. Então a questão de tem que, a calma é sempre necessária, porque a Dr. Bezerra de Menezes já nos dizia: em tempos de crise, espera. Tem que esperar um pouco para poder ver o que deve fazer. Nós temos também não está passando. Será que acabou a bateria? É para lá? É interferência. Olha, tá vendo a bateria? Tá bom, não tem problema. A gente vai falando, então, daqui a pouco a gente coloca. Mas o próximo que teria ali seria, viu como é que é bom ter cola? Alterações de humor grave. Né? Já viu alteração de humor? A pessoa hoje tá bem, depois de repente tá nervoso ou nervosa, às vezes fica calma, às vezes, né, aquela aflição. Isso são sinais de interferência. O sentido normal seria o equilíbrio, né, um balanço ali. Então a gente tem que observar em nós e nos outros, né, que a pessoa está mudando muito de humor para lá e para cá. A gente fala assim: nossa. Por isso que essas pessoas desse grupo identificam a interferência, porque eles são treinados como médios a observar essas coisas, porque eles não têm segredo, não. A alteração, olha, você tirou, hein, colocou. Então, alteração de humor é sinal de interferência. Se a gente está bem aqui agora, amanhã a gente acorda nervoso, amanhã está melhor, há uma interferência, alguma coisa precisa ser modificada. Talvez um tratamento no centro, talvez um remédio homeopático, né? Um floral de Bach. Aqui nos Estados Unidos tem muito, você chega aí nessas farmácias homeopáticas, tem muita coisa que é natural, não prejudica e é bom para a saúde. Eu, antes de vir para cá, eu estava conversando com uma pessoa no telefone sobre a questão de palestra, e essa pessoa, ela fica muito nervosa na hora de fazer a palestra. Então, ela estava dando a lista dos remédios que ela toma antes de fazer a palestra. Ela toma passiflora, valeriana e não sei mais o que, ela faz um coquetel. É natural, mas para poder falar, né? A gente estava rindo. Mas a alteração de humor grave é sinal de interferência. Excesso. Tudo que é excesso é sinal de interferência. Né? Pensar na mesma coisa, falar a mesma coisa o tempo inteiro, excesso de alimentação, excesso de vício de qualquer natureza, tudo o homem precisa buscar o equilíbrio. Então, tudo que for excesso, né, excesso de discussão, lembra o text message que a gente estava falando? Excesso de text, né, excesso de ficar na internet, excesso de todo excesso é prejudicial e é sinal de interferência. Então, é uma coisa que a gente pode observar em nós próprios. Então, nós estamos aqui hoje, apesar de ser um flash, né, Mauro? Porque é só 40 e poucos minutos. Ou nós vamos ficar até meia-noite? Não. Apesar de ser um flash, a gente está aprendendo a identificar interferência. Interferência em nós, interferência nos outros. E aí, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. E usar a razão, porque nós temos os mistificadores. O espírito pode chegar e dizer para você no seu ouvido: olha, aquela pessoa é assim, assim, hein? Aquela pessoa é daquele jeito, e a gente tem que prestar atenção, porque tem muitos mistificadores, tem muitos pseudossábios. Então, isso aí, usar sempre a razão, sempre questionar nós próprios para ver se faz sentido, se é lógico, se é bom, se é justo as atitudes que a gente deve tomar. Então, para alguma pergunta? Então, para que a gente feche aqui essa parte do vigiai, o que nós gostaríamos de trazer é essa questão aqui, olha. Olhai, como que nós vamos fazer no vigiai? Olhai, identifique a porta aberta e feche a porta.
Então, se está vindo uma discussão no text message, vai para lá e vem para cá, e passou de dois parágrafos, olha a referência, hein? Mas essa é minha. Passou de dois parágrafos falando de alguém, não compra não, gente. Não compra, porque é interferência. Alguém falou de alguém, mais de dois text messages, porque como que o Speed Luz não tem nem tempo para ficar mandando, ele vai dizer assim, vamos orar pelo nosso irmão, né, ou vamos fazer alguma coisa, mas esse negócio de articulação de opiniões sobre alguém, isso é interferência. Quando a pessoa começa a colocar, se abre o olho. Então, identifique a porta aberta. De onde que está vindo esse problema? É daquele ali? Haha, bum, fecha a porta. Né, eu falo, Deus abençoe. Né? Tem pessoas que às vezes escrevem para gente que a pessoa começa, tem alguns amigos que escrevem assim, sempre começa com reclamação, reclamação. Aí você respira e não fala nada e deixa. Aí depois a pessoa manda uma figurinha lá, né? Deus abençoe. Só queria falar um pouquinho de coisa lá. Depois ela, a pessoa mesmo se resolveu e ficou feliz e desabafou. É, às vezes é só isso. Então a gente tem que observar isso tudo. Nessa relação, quando Jesus fala vigiai o nosso espírito, prestemos atenção nas interferências e como que nós vamos agir, né? Então, é isso. Identifique a porta e fecha. A agitação está interna? Por que que eu estou tão agitado? Será que estou precisando dormir? Que às vezes é só um cansaço físico, uma boa noite de sono resolve. Será que eu preciso de um passe? Será que eu preciso de uma leitura? O que me faz acalmar? Será que eu vou dar uma volta na praia? Vou ir no lago? Vou chegar na minha varanda e vou ver as árvores? Né? A gente tenta identificar para diminuir essa agitação, essa preparação. Lembra da pessoa que nós falamos, a questão da exposição? Ela sente que ela tem dificuldade para apresentar alguma coisa na frente. Então ela logo já faz o coquetel ali, já toma, já chama os espíritos todos lá para vir ajudar e aí consegue vencer. Porque às vezes a gente tem que fazer as coisas mesmo que a gente não gosta. Porque a vida é assim, né? São os desafios. A gente tem que encarar os desafios e tentar melhorar. E às vezes a gente faz coisas que a gente não quer fazer, mas aí é necessário que a gente faça. É melhor do que fechar as portas, né? A gente sempre comenta que quando a pessoa fala eu sou tímido ou eu sou tímida, isso realmente me dói um pouquinho o coração, porque quando a pessoa fala eu sou tímido, ela acabou de colocar um muro ali para uma série de oportunidades que ela não vai ver, que está depois do muro, porque ela é tímida. Aí a pergunta da programação neurolinguística é assim: e se você não fosse tímido, o que que você faria? Né? Aí você está chamando a pessoa para olhar em cima do muro e ver o que que tem do outro lado. Então, a gente tem que lidar com essas coisas. E aí a questão do excesso também é uma interferência que a gente pode observar nós mesmos e usar a razão sempre. Olhai, identificai a porta aberta e fecha. Orai. Agora vamos falar do orai. A gente participa da corrente de orações para paz no Brasil e no mundo, no Facebook. Vai fazer 2 anos, vou fazer propaganda aqui agora. E era só sábado, veio por causa da Copa do Mundo. E tinha um grupo no Rio de Janeiro de médiuns que apoiavam, né, e foi juntando assim, as pessoas do mundo inteiro, da Alemanha, de Munique, Minas Gerais, Fortaleza, Rio Grande do Sul. Então, de sábado, passaram, resolvemos fazer na quarta-feira também. Então, ficou quarta-feira e sábado. Naquela época teve muitas mensagens de Ismael, desse grupo mediúnico, recomendando, e aí uma das perguntas feitas aos espíritos era, nós fazíamos no sábado, agora estão fazendo na quarta-feira, aonde que nós vamos parar com isso? Né? O que os espíritos querem que a gente faça? E aí a resposta é que, olha, eles querem que as orações sejam todos os dias. Mas não precisa começar agora, não. Quando o grupo estiver preparado, cada coisa vem de uma vez. Então, nós tivemos o primeiro seminário da corrente de orações em Amarantina, Minas Gerais, perto de Ouro Preto. Fala devagar para a menina traduzir em inglês lá. Em março desse ano. E como frutos desse trabalho, nasceu um grupo de jovens. Jovens Operários da Paz. Como o jovem é muito animado, eles já pegaram o domingo. Então, agora tem a prece aos domingos, às 22h30, só dos jovens. Não, a região de Ouro Preto tem participantes.
É. Mas aí tem no domingo. E amanhã, vocês são os primeiros a saber, 1º de julho, vão ter mais 2 dias de orações. Então vão ser 5 dias de orações para atender o que é a espiritualidade, que só falta mais 2. Eu estava comentando no carro, gente, só falta mais 2. Nós precisamos de mais umas 6 pessoas de extrema confiança para poder fazer as postagens. E aí, em breve terão, bom, agora teremos 5 dias. E estou comentando com vocês porque a gente sente que a espiritualidade está em festa. Imagina, 2 anos atrás era 1 dia de oração, agora vão ser 5 dias de orações. Né? Nós temos pessoas de várias partes do Brasil, então... No Facebook, Corrente de Orações para a Paz no Brasil e no Mundo. Estão todos convidados. Estou falando porque está dentro do assunto, orai, né? A oração é essa conexão especial que a gente faz com os planos mais altos. Segundo Emmanuel, fios tênues movidos pelo nosso desejo, vão a esferas superiores. Não no nível que a gente está, mas no nível maior. Assim que funciona a oração. Então, nós colocaríamos assim, de fios tênues, movidos pelo desejo. Então, você senta, lembra do mentor? Silencia. Respira fundo, se quiser. Fecha os olhos. E vai embora. Vai embora. Nossa mente, o nosso desejo nos leva a essas esferas onde os espíritos estão numa condição melhor do que nós. E lá nessa área, nós então vamos levar mensagens, apelos, intenções, projetos de amor a essas esferas. E lá os espíritos então vão trabalhar e vão nos ajudar. Quando a gente volta, a gente vai sentir aquela calma, a gente vai sentir coragem. Olha que combinação mais linda que Jesus nos oferece. Vigiai e orai. Né? Combinação perfeita. Lá, então, nós colocamos ali uma coisa até meio animada, nós vamos sentir então toda essa colocação. E no retorno, então, energias de luz serão materializadas e serão ouvidas, sentidas e tocadas, influenciando a muitos e oferecendo novas oportunidades de pensar e agir, tanto para os que recebem, quanto para os que emitem a prece. Então esse aí é o processo, é o mecanismo da oração. O nosso desejo leva lá, os espíritos superiores trabalham aquela mensagem e retornam para nós, e aí nós vamos tendo todo esse recurso de auxílio, de ajuda. Nós temos um companheiro que desencarnou há alguns dias e foi feita uma evidência para ele numa casa de confiança lá no Brasil. Então, foi dito que ele foi de repente e ele estava um pouco chateado porque tinha algumas pendências que ele queria resolver e estava um pouco relutante no tratamento, não querendo fazer os tratamentos e tudo. Relutante porque né, quando vem assim de repente, às vezes a pessoa queria resolver algumas coisas e na hora foi aquela hora, né, precisou. E ele foi. Mas o que nós queremos dizer aqui é que na evidência foi dito que ele estava recebendo inúmeras preces, porque uma família espírita, uma médium maravilhosa, a mãe dele, então ele estava recebendo preces e essas preces eram colocadas no alimento dele e nos remédios que ele estava tomando e estavam fortificando-o. Ele estava sendo atendido por causa dessas preces. Então a gente vê como que o mecanismo da prece, né? Uma coisa tão simples. Ó, fecha o olho, silencia, vai lá, entra em conexão, recebe e vai trabalhando e os benefícios são incontáveis. Então, a família ficou muito feliz em saber a notícia. Bom, então nós voltamos então à questão, então, para a gente já ir fechando aqui, a questão do vigiar e orar, do livro Entre a Terra e o Céu, de André Luiz. Nós vemos então que a prece, qualquer que ela seja, é ação provocando a reação
que lhe corresponde. Conforme a sua natureza, paira na região que foi emitida ou eleva-se, mais ou menos, recebendo a resposta imediata ou remota, segundo as finalidades a que se destina. Cada prece, tanto quanto cada emissão de força, se caracteriza por determinado potencial de frequência e todos estamos cercados por inteligências capazes de sintonizar com o nosso apelo à maneira de estações receptoras. Então nós vemos aqui a prece, essa canalização, ela deve ser sempre para o bem. Por isso que o vigiar, ele vem antes do orar, para que a gente identifique as portas, feche as portas e a gente pode orar. Porque se a gente for fazer uma prece e começar a reclamar daquela pessoa que às vezes pisa no nosso calo, aí a gente começa, aquela pessoa, não sei isso, não sei aquele, sabe? Então, em vez da gente subir e entrar nesse canal vibracional que nos beneficia a todos, a nossa mente vai estar numa área mais de baixo teor vibratório, mesmo nós estamos achando que a gente está orando. Então, é muito importante nós, quando orarmos, estarmos buscando uma sintonia de paz, exercitando isso. Às vezes, nem sempre é fácil, mas é um exercício que precisa ser trabalhado. Se a gente identificar a interferência, fechar as portas, fica um pouco mais fácil. Então, nós temos aqui na sequência, agora também de André Luiz, do Mecanismo da Mediunidade, um outro auxiliar da prece, que nos diz que daí resulta em positivo da vigilância sobre a nossa própria orientação, de vez que somente a conduta reta sustenta o reto pensamento, e que de posto reto pensamento, a oração, qualquer que seja o nosso grau de cultura intelectual, muito bonito isso, independente de cultura, é o mais elevado toque de indução para que nos coloquemos para logo em regime de comunhão com as esferas superiores. A mente centralizada na oração pode ser comparada a uma flor estelar aberta ante o infinito, absorvendo-lhe o orvalho nutriente de vida e luz. Então nós vemos aqui um resumo de todo esse estudo que a gente fez, né? De toda essa reflexão que fizemos juntos. Porque nós vemos aqui a importância da conduta reta, do pensamento reto, da postura reta, porque aí nós vamos estar trabalhando a vigilância, nós vamos estar vigiando a interferência, né? E aí, estando firme com as interferências, e aí, falamos, eles falam para olhar 360 graus, né? Olha bem, tem alguma interferência aqui? Porque os médios treinados, eles olham mesmo. Será que tem alguma interferência? Esse pensamento que eu tive que agora é uma interferência? Né? Nós temos companheiros espíritas que antes de conversarem com certas pessoas, seja na internet ou por telefone, elas fazem uma prece. Porque todo mundo tem algum companheirozinho aí do passado que a gente tem que acertar as contas e às vezes fica difícil, né? Então, imagina, se você vai lá e enfrenta a pessoa cara a cara. Então, o que faz a pessoa inteligente? Inteligente, espírita, conhecedor do que Jesus ensinou? Fala assim, ok, eu tenho problema com essa pessoa. Se eu conversar com ela, vai ter uma interferência. Então, o que ela faz, então? Silencia, ora, e aí conversa com a pessoa. Porque quando ela ora, bom, primeiro ela fecha a porta, ela ora, aí ela vem a inspiração. E aí entra com mais alívio na conversa. É uma grande dica. Uma grande dica dentro desse assunto. Né? Às vezes, para conversar com certas pessoas, é preciso fazer uma prece antes. Né? Então, o esforço, né? A conduta reta e aí, muito bonito aqui, né? A mente centralizada na oração pode ser comparada a uma flor estelar aberta ante o infinito, absorvendo-lhe o orvalho nutriente de vida e de luz. Quando a gente começa nesse processo de vigilância, nesse processo de oração, Divaldo Franco nos diz que às vezes é um diálogo quase que individual. Até bom que eu vou falar do mentor, então, de cada um de nós aqui, já que ele, né, começa às vezes quase a gente está falando conosco mesmo na hora da prece. Aqui não está sentindo essa conexão. Mas quando a gente vai praticando, aos poucos, a gente vai trabalhando. No nosso grupo da corrente de orações, ainda hoje coloquei lá,
porque as pessoas colocavam muito texto pronto, e o Chico Xavier, através de uma médium poliana lá do Centro Espírita Manuel Felipe Santiago em Belo Horizonte, esteve presente dando orientações para a corrente, e ele orientou que todas as pessoas, os colaboradores, postassem coisas do coração, não coisas prontas. Ele falou, as coisas prontas a pessoa pega o livro e lê, então coloca do coração. Aí o pessoal, como é que eu vou escrever? Eu não sei escrever, né? Mas aí começaram a escrever. Hoje eu coloquei lá para a turma lá para continuar escrevendo do coração. Porque quando você começa a escrever devagarinho, uma frase pequena, porque o Chico deu até um limite para ser pouquinha coisa. Aí o que acontece? Os espíritos veem os nossos esforços e aí investem na gente. É porque às vezes é assim, é o esforço, né? Às vezes, no meu caso, é assim, ó, 99% de transpiração para um de inspiração. Então tem que suar mesmo, né? Tem que esforçar. E às vezes é assim, às vezes você começa ali a escrever alguma coisa e aí acaba que vem a inspiração. E junto com esse processo do vigiar e orar, a partir do momento que a gente vai orando, aí os espíritos vão se aproximando. E dentro dessa aproximação, eu vou dizer para vocês uma coisa aqui, que o mentor de cada um de vocês, assim como o meu, gostaria que eu dissesse para vocês. Eles estão perto. Imaginem um amigo de vocês que está com vocês o tempo todo e vocês não dão a mínima atenção para ele. Como que ele se sentiria? Ainda ontem, o Antônio Ferreira fez uma palestra ali no Braude, eu estava lá do lado dele e falei, Antônio, estava conversando. Antônio é um expositor lá do centro, lá onde está o Maurício, lá que tá, agora abriu lá na 441. É uma pessoa maravilhosa. Aí eu fui acompanhar ela, teu carro, nosso carro coincidentemente estava estacionado perto. Eu falei, Antônio, você já conversou com seu mentor? Ele falou, rapaz, ele tem um jeito de ser meio baiano, mas acho que ele não é não. Aí ele falou, rapaz, eu não conheço não. Eu não conversei ainda não. Você devia conversar. Conversa com ele. Bate um papo com ele. Porque ele tá, faz palestra há muitos anos e tudo. Conversa com ele. Então, os nossos mentores querem que a gente converse com eles. O mentor de cada um de vocês, assim como o meu, que eu já converso. Já, né? Querem, porque todos nós temos um protetor. E às vezes fica ignorado, ele está ali do lado da gente, conversa, fala assim, ó, meu amigo, eu não sei seu nome ainda não, ou minha amiga, mas eu estou muito feliz de saber que você existe, que você pode às vezes bater no meu ombro quando estou sofrendo, quando estou com dificuldade. São muitos. E eles querem, eles ficam felizes quando a gente faz referência a eles. E a gente também, mas é porque a gente às vezes não percebe. Olha quanta coisa no vigiar e orar que a gente está... Né, que Jesus nos ensinou, conversar com o nosso mentor, ajuda na interferência, né? Aí eles vêm, nesse momento de transição, eles estão cada vez mais pertos, eles estão querendo falar para a gente, querendo nos aconselhar, e às vezes a gente está colocando text message lá e está querendo correr na vida, sem perceber que do lado tem um amigo que nos ama, que nos ampara e nos protege. E ele, é claro, pode nos ajudar. A gente sempre pede, tem alguns centros no Rio de Janeiro, que nas reuniões mediúnicas, ela só começa depois que o médium vidente identifica o mentor de todo mundo ali. E a gente aconselha, no momento de prece, sempre para chamar os mentores, para poder, o seu mentor, para poder te ajudar no trabalho, ajudar na prece. Porque eles estão aí. Eles não estão aqui essa hora, 9 horas da noite, sem um mentor estar aqui acompanhando. Não, não é impossível isso. Então, cada um tem. Às vezes, a gente precisa pensar neles. Porque isso também é orar, é vigiar. Então, nós vamos fechar. A... Sim. O desencarnado, ele leva o mentor com ele? Esse mentor? Boa pergunta. O desencarnado leva o mentor com ele. É, mas o processo de desencarne seria um estudo por si só, né? É um processo maravilhoso, muito mais fácil do que nascer. E
todo o processo de desencarne, assim como o processo de nascimento, tem toda uma equipe espiritual que acompanha aquele processo. Né? Nada é, mesmo se for nas trevas, a gente vê nos livros de André Luiz, tem toda aquela assistência espiritual. Então, o mentor, nós acreditamos que acompanha a pessoa e vai receber. Aí, nesse caso, é como se tiver o merecimento, a determinação da pessoa e a mente da pessoa. Né? Por exemplo, nós citamos o caso do nosso amigo que desencarnou há 2 semanas e que chegou lá reclamando porque tinha algumas coisas pendentes aqui, foi um desencarne rápido e ele não estava querendo tratamento. É, então às vezes nesse caso ali, mas sempre tem assistência, a assistência sempre tem. Sempre tem assistência. Às vezes o espírito não vê. É a questão da interferência, da vigilância que a gente sempre tem que ter conosco mesmo, porque às vezes mas nós não queremos estender muito não por causa do tempo. Então, nós vamos fechar com essa leitura aqui, que aí eu acho que ainda, né, Jesus e Marcos aqui nos traz talvez o bálsamo ou o complemento que faltava, talvez, diríamos aqui, na reflexão desse tema. Quando orardes, e quando estiverdes orando, perdoai. Jesus, Marcos 11:25. A sincera atitude da alma na prece não obedece aos movimentos mecânicos vulgares. Nas operações da luta comum, a criatura atende invariavelmente aos automatismos da experiência material, que se modifica imperceptível nos círculos do tempo. Todavia, quando se volta a alma aos santuários divinos do plano superior, através da oração, põe-se a consciência em contato com o sentido eterno e criador da vida infinita. Examine cada aprendiz as sensações que experimenta em se colocando na posição de rogativa ao alto, compreendendo que se lhe faz indispensável a manutenção da paz interna perante as criaturas e quadros circunstanciais do caminho. A mente que ora permanece em movimentação na esfera invisível. Olha que coisa mais linda. A mente que ora permanece em movimentação, na esfera invisível. As inteligências encarnadas, ainda mesmo quando se não conheçam entre si, na pauta das convenções materiais, comunicam-se através dos tênues fios do desejo, manifestando na oração, em tais circunstâncias, que devemos consagrar exclusivamente à zona mais alta de nossa individualidade, expedimos mensagens, apelos, intenções, projetos e ansiedades que procuram objetivo adequado. Maravilha esse mecanismo da prece. É digno de lástima todo aquele que se utiliza da oportunidade para dilatar a corrente do mal, consciente ou inconscientemente. É por esse motivo que Jesus, compreendendo a carência dos homens e mulheres isentos de culpa, lançou esse expressivo programa de amor a benefício de cada discípulo do Evangelho. E quando estiveres orando, perdoai. Muito obrigado e que Jesus nos abençoe. Obrigado, Márcio.